E bom dia. Bom dia, bom dia. Bom dia, Mr. Lipe. Seja bem-vindo, meu amigo. Feliz ano novo aí. Feliz ano novo para quem está chegando aí. Bom dia, bom dia. Obrigado aí pela presença. Aí sim. Obrigado, bom dia. Vamos aí a as notícias. Não tem muita coisa, né? O ano já tá só começando, né? Mas pode estar começando, né? Bom dia para todos vocês aí. Obrigado pela presença. Dia 2 de janeiro de 2024. Vamos aí. Caramba, Shigeru Miyamoto tá com 71 anos, rapaz. É bom saber que o rapaz não quer largar o osso nem tão cedo, né? Ele é muito importante para muito importante para a indústria, né? Fala, Linux! Bom dia! Bom dia, meu amigo! Tudo bem? Seja bem-vindo aí! Obrigado pela sua presença, meu amigo! Bom dia!
Bom dia, Glauzer. Tudo bem? Seja bem-vindo, meu amigo. Assim a gente pode deixar. Aqui, ó. Ah, sério? Que ele arruinou o Call of Duty. Eu nem desconfiava disso, né? Eu nem desconfiava que ele arruinou o Call of Duty. Eu acho que esse Escape Academy já saiu até do Game Pass. E aí, meus amigos, como é que vocês passaram o ano novo? Passaram numa boa? Pra quem não sabe, aí nós passamos numa boa aí o ano novo. O ano novo aqui do canal foi maravilhoso. Ah, que bom. O ano novo do canal foi o canal. Foi a virada do Proibidão. Fizemos só. Assistimos dois filmes. Assistimos dois filmes, trocamos umas ideias. Pô, foi maneiro, cara. Foi maneiro. Conversamos. Boa. Foi muito bacana. Foi muito bacana o 2000 e o a virada, né? Maneiro. Pena que a gente não pode transmigrar esse evento pro YouTube, né? Porque, como vocês sabem, né? As lives aqui são depois passadas pro YouTube, né? A gente não pode passar porque, infelizmente, a indústria de cinema é uma indústria podre, né? O filme já tá lá no YouTube, né? Mas eles querem reclamar, né?
Mas foi legal, foi legal. Fomos até umas 4 horas da manhã. Começamos, eu acho que. Nós começamos, eu acho que foi umas 11, 11h30. E fomos até às 4 horas da manhã, vendo aquele filme do Adam Sandler, Clique. E depois vimos o Bater ou Correr em Londres. Foi maneiro, foi legal. Estou com uma ideia, a gente riu pra caramba. Aí de madrugada o Sala apareceu. Pô, foi legal. Foi bem legal a nossa live do Proibidão. É, pena que a gente não pode mais ficar toda hora reproduzindo umas lives como essa, né? Porque você sabe como são as coisas, né? É uma pena. Eu nem sei se esse jogo já tá no Game Pass. Deixa eu ver aqui, ó. Ainda tá, rapaz. Eu vou aproveitar e terminar ele. O Malak fez um. O Malak fez um guia dele, cara. Eu dormi na live depois de tudo ligado. Ah, coitado, meu amigo, coitado. Eu só lembro quando foi 4 da manhã. Eu me despedi de vocês aí. E logo depois fui dormir. Acho que acordei umas 3 ou 4 horas da tarde. Bom dia, GamesFAQ. Tudo bem? Feliz ano novo aí pra você. Feliz ano velho. Aí sim. Avald. Avald. Hellblade 2, Fallout 4 Remaster, Call of Duty 2024. É. Exclusivos: Ara, Microsoft, Flight Simulator, Towerborn e Dangers of Interberg. Estou atrasado. Opa! Obrigado! Swedemander, Mander. Obrigado, obrigado. Um mês. Não, 34 meses seguidos. Muito obrigado mesmo. Valeu. Já começamos um ano maravilhosamente bem, além da sua companhia. Obrigado. Valeu. Uma possível surpresa. Coloque Work Revolutions, Contraband. É, o Contraband tá bem quietinho, né? Deixa eu começar a gravar. É, tem bastante coisa. Já tem uma. Vejo esse.
SWAT em português. Nunca falo desse jogo. Bom, vamos lá. Fala, Piante, bom dia. Seja bem-vindo. Bem-vindo à a primeira live de 2024. Tudo na paz, meu amigo. Tudo na paz. Obrigado pela sua presença, meu amigo. A gente tava falando da live. A live dos proibidões, né? No domingo, né? Domingo não, já era segunda-feira, né? Vendo os filmes. Tô sempre nas suas lá. Eu sei, pô, eu sei. Foi maneiro. Vamos ver se a gente repete mais umas lives desses proibidões aí. Se tiver algum filme maneiro aí lá no YouTube que não tenha peitinho, quiser passar pra gente depois aí o link. Vou ouvir Cobra Kai. Aí sim. Eu nem vi, cara. Eu nem me interessei muito pelo Cobra Kai, não. Mas se tiver alguma coisa lá, a gente vê, pô. A gente fala nos finais de semana. Eu sei que você tá sempre aí, pô. A gente tá sempre falando de filme. É maneiro. Foi muito legal, na boa. Foi muito legal a live no, no, do, no. A live do. Como se diz? Do Ano Novo, né? A live do Ano Novo foi maravilhosa. Bom dia, meu filho. Seja bem-vindo, meu amigo. Pra você também, bom Ano Novo. Não sei se você soube, a gente fez uma live dos proibidões aí no na madrugada de Ano Novo, pô. Fizemos uma live aí com o clique do Adam Sandler e Bater ou Correr do Jackie Chan. Assistimos uns filmes, trocamos umas ideias, jogamos. Foi bem legal. Se o pessoal curtir, a gente faz mais live assim, pô. Mas só pode ser live do filme do próprio YouTube, né? A gente coloca uns filmes lá do YouTube, pode ser um sábado, pode ser um domingo. Mais cedo, né? A gente assiste um filme lá. É, sabia? Também faço Muay Thai. Caraca, hein? Sinistro, hein? Maneiro. Eu lembro de Muay Thai na época dos filmes dos anos 80, né? Tinha muito filme de Muay Thai na época. Não vi, estava em Lisboa com o memorial. Tá certo, pô. Eu sei que você não tava aí, não, pô. Mas infelizmente eu não posso. A gente deixou lá para o YouTube cortar os flags. Mas infelizmente esse tipo de live só pode ser ao vivo, né? A gente grava, a gente usufrui. Infelizmente depois tem que apagar, né? O tipo, caraca, sinistro, hein? Maneiro, maneiro. Eu gostava de assistir filmes com Muay Thai, cara. Maneiro. Acho uma luta muito maneira. Muay Thai, Kung Fu e Krav Maga. Eu acho artes marciais maneiras. E aquela arte marcial, eu esqueci o nome agora, que eu não vou me lembrar o nome, do Steven Seagal, né? Que é basicamente o Aikido. Aikido. Eu gosto muito também, acho maneiro. Maneiro, hein? Pô, então deve ser aquele cara grande, 2 por 2 metros, trincadaço. É tipo o Dolph Lundgren, né? Caraca, maneiro, hein? Além de ser ilustrador, ainda é kickboxer. Putz,
O cara tem múltiplos talentos. Além de ilustrador, ainda é porradeiro. Ah, com certeza. Faz bem à saúde. É do caramba. Eu sempre me interessei em aprender uma arte marcial, mas nunca me sobrou tempo. Acho maneiro, cara. Maneiro. Sempre gostei de algum estilo de luta. E hoje em dia admiro e vejo muito o fisiculturismo. Acho maneiro também. O pessoal do fisiculturismo é um pessoal muito sacrificado, né? O pessoal de luta também, né? É um pessoal muito sacrificado, né? E muito pouco reconhecido. Mas tu já ganhou algum campeonato, cara? Bem, meu chute ficou forte. Caraca! Falar em chute, eu lembro do Tang Po, né? O último dragão branco, né? Que dá aquele chute na pilastra. Maneiro. Você sabe que aquele filme, O Último Dragão Branco? Não, eu tô confundindo com aquele filme, outro filme do Van Damme, que é o Kickboxer, né? Kickboxer. Em inglês é Bloodsport, né? Que é baseado naquela no, no, que é baseado. O Bloodsport ficou em português O Último Dragão Branco, né? Nada, só treino, só treinando. Ah, maneiro, cara, maneiro. Acho maneiro a pessoa que faz uma arte marcial. Falo que não gosta. Falo quem não gosta de rock. Ah, rock é maneiro, cara. Eu acho maneiro. Eu acho muito bacana, cara. Ainda mais você. Eu pensei até que pelo jeito que você. Tanto tempo que você fala isso aí. Eu pensei até que você já fosse. Tivesse algum tipo de título, né? Algum nacional. Um estadual. É maneiro, cara. Que bom. É, se você faz o que você gosta, cara, não tem coisa mais prazerosa, né? É coisa maravilhosa. Isso é uma coisa bacana. Eu gosto muito dessas coisas, né? De uma arte marcial. Se eu tivesse realmente tempo e dinheiro, eu gostaria. Na realidade, eu gostaria bastante de treinar Krav Maga, né? Acho maneiro. Se não fosse Krav Maga, o Aikido, né? Eu gosto daqueles lances que o Steven Seagal faz com as mãos, né? Maravilhoso. Não, porque não apanha, né? Nos filmes, né? É diferente, né? Porque aquilo ali nos filmes ali é fantasioso, né? Ninguém é tão. Aqui tem a foto de corpo da mulher, né? Olha que mulher linda. Que mulher linda, né? Essa menina que serviu de modelo pra. Caraca, e esse jogo aí já foi apresentado pelo menos, eu acho que uns 2 anos. Esse jogo aí, tal de Stellar Blade. Caraca, o cara. Eu danço, faço academia e luta. Putz, o cara é o rapaz é um multitalento. Maneiro. Claro, né? KKKK. Ninguém vai na porrada no bar. Caraca, rapaz, que maneiro! Eu sou péssimo em desenhar, cara. Tá doido. O cara desenha, faz academia, luta e ainda vem na live. Putz, é muito. Rapaz, é bom mesmo. Maneiro, cara. Pô, meus parabéns. Meus parabéns.
Ninguém vai cair na porra do bar. Puta que pariu, nossa senhora, o cara é multitalento. Eu mal ando na rua, mal respiro, ele faz tudo. Aí o Glauze até tá. O pessoal tá até batendo palma. Eu bato palma, meu, com todo respeito. Maneiro. Maneiro mesmo, porra. É difícil encontrar alguém tão completo assim, né? Maneiro. O cara desenha, faz academia e ainda é porradeiro. Esse é muito divertido. Maneiro mesmo. Eu gostaria de ver um dia teu desenho, cara. Nós também temos um rapaz aqui na live também, aqui no canal, que é desenhista. É ilustrador, né? Ele faz uns desenhos também maravilhosos, cara, maravilhosos. No dia que ele me autorizar, vou mostrar para vocês aqui os desenhos dele. Pô, ele faz uns desenhos maravilhosos, muito, muito bom. No dia que você quiser mostrar a tua arte aqui pra gente, ô Pianis, aí fica à vontade. Manda aí que eu mostro aqui pro pessoal. Desde que você possa também, né? De repente você faz algum tipo de trabalho que a empresa não deixa, né? Aí tudo bem. Eu tô falando isso que cara, eu adoro desenho. Tá doido? Adoro ver os desenhos dos outros. Ver desenho, animação. Tem um rapaz aqui que o Guitar Paulo, também sumido aí. O Guitar Paulo, ele toca, cara. Eu escutei, mas um dia disse aí a banda dele, de uns 5 anos atrás, maneiro. Eu gosto muito de ver arte, né? Gosto, gosto. Quando eu ia para São Paulo, meu tio, além de ser um baita do médico, e nos momentos vagos, ele toca numa banda, né? Então, eu um dia vou trazer. Nessa live de. Nossa próxima live de sábado. Vamos fazer mais uma live do Proibidão aí. Aí eu vou trazer as músicas dele, vocês vão ver. Cara, eu não sei se nesse meu HD tem as músicas do cara. Aí, na boa, o vocalista da banda do meu tio. Cara, na boa, se eu tivesse a voz que esse cara tem, filho, eu não tava ferrado não, tá doido. Eu respeito toda a arte, eu também, pô. O cara tem uma voz que lembra muito a do Bruce Dickinson, né, do Iron Maiden, né? Porra. O cara tem um vozeirão, cara. Só que o filho da, só pode dizer o contrário, né, que o cara estragou a voz. É sempre aquela coisa, né? O cara recebe um talento, às vezes. Aí como é que o cara estraga o talento? Bebendo e fumando. É doido. O cara não falava uma palavra em inglês, cara. E agora um dia o cara canta pra caramba. Eu vou trazer nessa live de sábado. Eu botei no final de semana o Clique e o Bater ou Correr, porque são filmes que já são bem antigos pra poder. É mais pra gente bater um papo, se divertir. É, não tem como eu botar um filme lançamento, né? Pelo amor de Deus, né? Mas é mais pra gente zoar, se divertir, trocar uma ideia, então. É mais pra isso. Vou trazer as músicas que o cara toca. Porra, do caraca! O cara toca muito, cara. Aí eu gosto de ir lá escutar a banda dele. É um maneiro, cara. Muito maneiro. Porra, maneiro. Porra, isso é verdade, cara. O final do clique é bem. É, também me fez chorar também, cara. Tá doido. O final é muito foda, né? Aquele lance do pai e filho, né? Muito maneiro. A gente viu o clique e viu o bater ou correr, né? Mas a gente pode ver outros filmes, dá ideia depois aí, ver vocês aí alguns links aí no YouTube, tem que ser YouTube, tá? O vocalista do Bon Jovi teve câncer na voz, caraca!
Aí é brabo, né? Quem teve também. Quem teve complicações nas cordas vocais foi o Val Kilmer, coitado, né? Ou se não perdeu a voz, quase perdeu o Val Kilmer. Então, se você. Porque ele falava muito alto. Caraca! Oh, o Bruce Dickinson teve câncer na língua, né? Ele tava tratando, eu acho que ele já se curou. Então, assim. Vão vendo alguns nomes mania de filmes, Link, depois passa pra gente aí, pô. Que no sábado a gente assiste, troca uma ideia. Eu topo, se vocês quiserem, né? Mas vai ser a live do Proibidão, né? A live a gente vai assistir, vai conversar, vai trocar ideia e depois vai virar fumaça. Porque não, isso não tem como ir pro YouTube, né? O YouTube é muito cruel com esse tipo de conteúdo. Mesmo o vídeo já estando lá, mesmo o vídeo já morando ali, ele ainda quer dar flag. E o Ozzy nunca morre, né? Depois de ter mordido no morcego. Isso é verdade, né? Tem pessoas, cara, que lambe asfalto, atravessa a rua de olho fechado e às vezes não acontece nada, né? E pessoas, às vezes, que não levam nem a vida nem tão louca assim, e acaba contraindo um câncer, né? É uma coisa assim que não dá para mensurar, né? Uma coisa louca, né? Tem pessoas assim, não fazem nada de errado. Quando vê, pega um câncer e tal, e bum, vira pacote. E outras que levam a vida louca, fuma, cheira, dá, come, e aí ainda vive pra sempre. É. O Ozzy fumava pra cacete, nossa. E era muito engraçado, né? Eu vejo pra aquele filme, aquela série que tinha na MTV, né? O Osborne, né? Que em casa ele fica meio. Aí quando chegava pra cantar, de. Né? Ele parecia. Eu lembro quando eu vi o Ozzy, ele parecia o Munhá, né? Dentro de casa ele ficava. Ah, me deixa aqui, não sei o quê. Aí quando ia o palco. Né? Cantava pra caramba, né? É, o Ozzy parece até o Munhá. Antigos espíritos do mal, transformem esse Ozzy em Ozzy do rock! Porra, cantava pra caramba. Aí quando ia pra casa. Eu não sei se vocês viram a série, né? Eu não vi toda, não, né? Eu vi só uns pedaços, né? Na época quando ele participou daquele reality show, né? Ele era todo cabisbaixo, todo parecia que tava se, como se diz, se poupando, né, em casa, né? Mas quando chegava para cantar, uma energia, uma força do caramba. Como é que são as coisas, né? Eu queria ver a foto dessa menina aqui maior, né? Depois eu vou ver. Essa menina, ó, tem um corpão, cara. Agora cortou. Agora cortou. Ela tava de corpo inteiro. Ah, agora sim. Ó, ó, corpão que essa menina tem, rapaz. Ah, não, eu quero. Vamos tirar daqui, senão vai dar ruim. Ai, ai. Senão não vai dar certo. Ele tem uma voz foda. Isso é verdade. Isso é verdade. A gente tá conversando de Oz e eu tô procurando a foto da mulher de biquíni. Ai, meu Deus do céu. Mas a menina. É, mas o. O cara do caramba. Tem que comprar uma outra webcam. Eu vou comprar uma igual de sala.
Eu tô com uma porrada de luz aqui acesa. Ah. Melhorou. Não é mole não, cara. Eu gosto do Ozzy. A série do Cobra Kai é bem legal. É, isso aí eu ouvi falar, pô. A série é muito boa. E eu já. Uma das coisas que eu acabei vendo sem querer. Acabei vendo no YouTube foi a luta do Daniel San com aquele cara lá de rabo de cavalo, né? Fala! Brezende, bom dia! Beleza no novo, meu amigo! Tudo certo? Melhor ainda agora com a sua presença aí. Salve, salve, meu amigo! Que bom ter você aqui. Seja bem-vindo. Tranquilo? Aí sim. Obrigado aí pela tua presença. Aí sim, pô. Não, é. Eu vi lá, parecia uma. É, um dos personagens que eles estão tentando trazer pra série é a Hilary Swank, né? Que ela fez o Karate Kid 4, né? Mas eu acho que ela não volta, não. Eu gostei da luta lá do Daniel San lá com aquele rapaz lá do. Aquele rapaz do rabo de cavalo do Dragon Ball. Do Karate Kid 3, né? Aquele cara que ficou dono da. Que se tornou dono lá da. Lá daquela academia lá. Agora esqueci o nome daquela academia, né? Dos Cobra, né? O Daniel San luta com o cara lá. Que seria a luta mais legal que ele tivesse, né? Que no terceiro filme quem luta com ele é o Miyagi, né? E na série os Cobra Kai. Isso aí, Cobra Kai. É como eu fui esquecer, né? É o próprio nome do seriado. E no seriado do Cobra Kai, né? Tem o Daniel lutando contra o cara, né? Aquele já tá até de cabeça branca, né? Na realidade, para quem não sabe, até no seriado, é Silva, né? Isso aí é. O rapaz faz o Daniel San, na realidade, ele é um pouco. Acho que tem quase a mesma idade daquele cara do Cobra Kai do Silva. Quase a mesma idade. Mas parece que o Daniel San, o Ralph Mike parece que dorme no formol, cara. Aquele cara tá bem conservado pra caramba. Se você comparar o Daniel San com os outros de elenco lá, ainda mais com aquele japonês lá que do segundo filme e a moça do segundo filme, eu acho que todo o elenco do Dragon Ball, todo o elenco lá todo o elenco que tá lá do Karate Kid, eu acho que o Ralph Mike, eu acho que o. Eu acho que é o ator que tá mais bem conservado, cara. É, se eu não me engano, né? Ele foi o único que passou dormindo no formol, né? Ele tá muito bem conservado. Muito bem conservado. Porra. Ele tem uns. Daniel tinha 17 anos, filmes. Sim. Eu tinha 17, mas na vida real eu tinha acho que uns 19, uns 20 anos. Era maneiro, maneiro. Vou começar aqui as nossas gravações. 11:09. Né? Vou começar. Vamos lá. Bom dia para quem tá chegando aí, que ainda não falou no chat. Bom dia.
Feliz Ano Novo. Obrigado pela sua presença. Se você não faz parte da nossa família, você considere, veja como é que vai ser a live. Se você gostar do clima, gostar da nossa trocação de ideia, sinta-se à vontade para fazer parte. Beleza? Nós somos lives diárias, a partir de umas 9h30 aí, todos os dias, de segunda a sexta-feira. A gente só pausou ontem porque foi ano novo, né? Todo mundo normalmente tá descansando, curando ressaca, né? Mas fora isso, mesmo tendo feriado durante a semana, feriado normal, a gente faz live também, tá? Tem live de notícia, tem live de gameplay, live de trocar ideia. E agora vamos fazer as lives dos proibidões, né? Sempre aos finais de semana, à noite, né? Aí se você quiser fazer parte do nosso grupo, já sabe, né? É só seguir a gente. Aí quando eu estiver online, você vai receber uma notificação que eu estou entrando em live. E se você puder e tiver tempo, é só você seguir a notificação e assistir a live com a gente. Perfeito? Mas é legal, cara. Parece que eu acho que a Cobra Kai deve estar na sua quinta temporada, né? Acho que Cobra Kai termina esse ano. Eu acho, né? Também já deu o que dá, né? Já foram. Só com o Daniel San foram três filmes, né? Três filmes. Sim, tá na quinta. Tá na hora de dar um rumo, né? Deixar esse pessoal descansar, né? Estão dizendo que vão trazer até aquele filho. Eu acho que vão trazer o filme do filho do Will Smith pra. Eu acho que é pra sexta temporada, né? Porque a ideia é quando eles fizeram. É muito louco, né? Eu achei isso muito escroto, né? Fizeram um remake lá do Karate Kid, mas o garoto aprende Kung Fu, né? É Karate, mas o cara aprende Kung Fu. Falei, caraca, mano. O problema não é você. O filme é bacana, né? É, eu sei, não é karatê, né? Eles botaram o Karate Kid ali pra poder. Como se diz? Passar um engana-trouxa, né? Botou o Karate Kid ali apenas como forma de monetização, né? Chamar atenção, né? É só comercial, né? Porque de Karate Kid não tem, né? É um Karate Kid, né? Tem os mesmos trejeitos. É um garoto que apanha, que aprende a bater, que tem um sensei que tem uma tragédia pessoal. Inclusive, deixa anotado aqui que foi uma belíssima atuação do Jack Chan, maravilhosa. E só que o único erro do filme é se chama Karate Kid, né? Podia se chamar China Boy, alguma, sei lá, algum nome lá que seja mais honesto com o título, seja mais honesto com a temática do filme, né? Sem ter que você fazer gambiarra em nome para chamar atenção, né? Marcelo, vários talentos. Agora crítico de cinema. Até homenagem ao ator. Ué, morreu no Karate Kid e na série. Ah, cara. Eu quero trazer mais coisas de filmes aqui para vocês, né? Eu vou me esforçar agora nesse início de ano aí pra ver se eu pego um site maneiro. Pra quando a gente gravar as notícias, falar sobre China Boy é muito bom. Assim, eu acho que seria mais justo, né? Do que você ficar fazendo apelação com o título para você poder. É igual antigamente, né? Era kickboxer, a revanche do dragão, kickboxer, o cara, o rei dos kickboxers. Era tudo nome comercial para chamar atenção, né? Eu nem sei se na época os filmes tinham realmente esses nomes, né? Então você começava a usar alguns. Fantasiar uns nomes em português só para ver se o filme ia colar no Brasil, né? Então também tinha isso também, né?
Fala, Gui Souza, bom dia! Seja bem-vindo, meu amigo. Feliz ano novo. Obrigado pela sua presença. Então, assim, é aquela coisa, né? É muito chato essas coisas, você ficar inventando, ficar inventando nome para você poder agariar. Que no final das contas, se o filme ainda for ruim, você ainda queima o filme, né? Queima o filme e ainda queima a sequência do outro lado, né? É muito ruim. É igual aquele Esquadrão Suicida maluco que fizeram lá, o primeiro. Aí depois fizeram outro Esquadrão Suicida lá com a direção e roteiro do James Gunn, que é muito melhor, muito bom. Mas poderia ter ido melhor se não tivessem feito aquela porcaria daquele primeiro filme, né? Que veio cheio de corte. Aí depois o cara queria mostrar a versão dele, o diretor queria mostrar a versão dele. Ele queria fazer tipo um Snyder Cut, fazer o corte dele. Pô. É bem complicado, bem complicado. Mas vamos lá. É, exatamente. O Rock Balboa. Mesma coisa. Então vamos lá. Deixa eu baixar a cabeça aí. Blá, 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 blá. Vamos lá. 3, 2, 1. Salve, salve, meus amigos. Sejam bem-vindos a 2024. Essa é a nossa primeira gravação do ano. Sejam bem-vindos. Muito obrigado pela sua presença. Lembrando que esse vídeo ele é gravado ao vivo aqui na Twitch com as pessoas maravilhosas que me rodeiam, né? A gente sempre bate um papo antes da gravação dessas notícias. É, são as notícias que temos agora na parte da manhã. E se pintar alguma notícia mais importante, fazemos um vídeo mais à noite, tá bom? E se você quiser fazer parte da nossa família, saber como é. Como funcionam os bastidores das gravações? Sinta-se à vontade. De segunda a sexta-feira, a partir das 9h30 da manhã, estamos aqui ao vivo esperando por você. Assista. Nem que você não queira falar, assista. Veja como é que são os bastidores. A gente troca uma ideia, a gente troca experiência, a gente tira dúvidas, tal. E depois gravamos as notícias. Aqui é apenas uma. É uma gravação de amigo para amigo, tá? Sinta-se à vontade e se quiser fazer parte da família, a gente agradece também, tá bom? Vamos aqui umas notícias aqui. Isso é muito legal até para a indústria, né? O Shigeru Miyamoto disse que ainda não tem planos para se aposentar. Shigeru já está há 71 anos, rapaz. O lendário criador de jogos quer continuar trabalhando. Isso é muito legal, né? É o famoso pai do Mario, pai do Donkey Kong. E parece que ainda não quer parar, né? E pai do Zelda também, né? É, que hoje em dia, atualmente com 71 anos, normalmente muitas pessoas estão se aposentando e parando de trabalhar, mas ele não é o caso do lendário criador de jogos. Durante uma recente entrevista ao portal The Guardian, o Shigeru Miyamoto foi questionado se planeja se aposentar. Ele respondeu que não tem planos no momento. Também, ó, ele tá bem, até bem conservado, né? 71 anos. Também deve ter uma alimentação bem saudável, né? Ainda mais o pessoal do Japão, né? Que normalmente come peixe. Peixe, arroz, frutos do mar, né? Vamos ver o que ele falou aqui, ó. Ao portal The Guardian. Deixa eu abaixar aqui um pouquinho a caixa de som. Senão vai estourar. Pronto. Vamos ver o que ele tem a dizer. Mais do que me aposentar, estou pensando no dia em que cairei, disse Miyamoto. Nesta era, é preciso considerar as coisas em um período de 5 anos. Então eu penso em quem posso passar as coisas, caso algo aconteça. Sou realmente grato pela energia que cerca as coisas nas quais trabalhei.
Estas são coisas que já foram lançadas no mundo, foram cultivadas por outras pessoas, que as ajudaram a crescer. Nesse sentido, eu não sinto mais tanto domínio sobre elas. Ah, isso é normal, né? Isso é normal, ainda mais hoje em dia que você tem um ciclo maior de pessoas trabalhando em cima dos projetos, né? É normal a gente não se sentir mais tão apegado a certas coisas, né? Ele fala isso aí do tempo porque existia um tempo onde fazer jogos era um grupo de 8 pessoas, 7 pessoas ou menos, né? Que faziam jogos muito bons, né? Quando os jogos eram mais simples, né? E hoje em dia não. Hoje em dia você às vezes tem um prédio inteiro só para captura de movimento, um outro só para poder fazer o level design, outro só para fazer personagem. Então hoje em dia você já conta com um estúdio de 300, 400, 10 mil funcionários até, né? Então hoje em dia a linha de montagem ela é muito mais complexa hoje em dia. Então é normal que ele diga que não se sinta mais tão apegado às coisas e não tão dele, né? Isso é normal no mundo de hoje. É até mais compreensível que hoje em dia, infelizmente, pelo fato da grandeza ser proporcionalmente maior, como também você vê os erros proporcionalmente muito maiores ainda nos erros de entrega de produtos, né? Cada vez mais quebrado, cada vez mais sem alma, cada vez mais dispendiosos, né? E você não vê muito carinho, muito amor, muita dedicação. E pelo contrário, você só vai enxergar muito mais carinho, dedicação e paixão justamente pelos produtos que são indie, né? Infelizmente, né? Hoje em dia eu considero os jogos indie o respiro, o alívio do mercado. Que para mim, se não existisse jogo indie, se não existisse esse amor pela individualidade dos jogos independentes, nós estaríamos roubados, porque tem muito jogo indie que tem muito mais carinho e capricho do que muito estúdio grande. Aí você fala, como assim, Marcelo? O cara se empenha em contar uma boa história, o cara se empenha num bom roteiro, e mesmo não podendo muitas vezes, o cara ainda traduz o jogo para o idioma da pessoa. Coisa que muito estúdio e muita empresa grande tá nem aí para você, né? E você vê o contrário. O cara fica, às vezes o cara fica feliz só pelo fato de você ser um influenciador, de você ficar interessado em divulgar o jogo dele. É, o cara já fica feliz de você estar interessado. Fora quando o jogo ele é vendido e ele é divulgado por nós, né? Os influenciadores, né? Isso é uma coisa muito importante, né? Que nem tudo é dinheiro, nem tudo é dinheiro. Então, até no ramo também do entretenimento, tem muito filme independente que hoje faturou milhões só pelo fato de ter uma boa história, um bom roteiro. O exemplo, a gente estava conversando aqui em bastidores, o filme do Rock. O primeiro filme faturou um milhão de dólares, né? E foi um sucesso financeiro. Ele é considerado, se não me engano, está até no Guinness, porque foi um filme de baixíssimo orçamento e teve um retorno monstruoso. Foi um filme maravilhoso, o filme do Rock. Nós temos até o filme das Tartarugas Ninja, o primeiro, que foi um filme independente, para quem não sabe, porque na época dos Tartarugas Ninja no cinema, o live action foi considerado independente, porque nenhum estúdio grande quis comprar a ideia. Aí o primeiro foi tão lucrativo, já que o segundo já recebeu um apadrinhamento de estúdio grande. Então você vê que na realidade, até no. Para quem não sabe também, né? A famosa sigla índio, né? Não significa de índio, né? Significa filme independente, né? E graças à inteligência do independente, né?
Você tem excelentes filmes independentes e excelentes jogos independentes. Por quê? Porque aí você vai dizer, pô, Marcelo, mas por que isso? Porque o independente é o cara que vai poder criar e mostrar o amor que ele tem pelo cinema ou o amor que ele tem pelo game, né? Ele consegue transformar, ele consegue fazer algo muito mais imersivo às vezes do que um estúdio grande com um baita de um orçamento, mas uma aí você vê o filme, mas você não vê uma alma, você não vê uma entrega de roteiro, né? Porque o cara, o que o pessoal normalmente de cinema, de estúdio grande, eles acham que já tem na cabeça o que você gosta às vezes, que às vezes ele acerta, mas muitas das vezes ele erra. É o tal do enlatado, né? Ele acha que sempre aquela fórmula que vai dar certo. E nem sempre é. Como também acontece no, nos games e no cinema. Não significa que um orçamento alto vai trazer mais dinheiro. Como também não significa que mais barato vai ser sucesso. Mas o que vem. Só que o que o mercado vem mostrando pra gente hoje em dia é que os jogos que normalmente são independentes, eles são mais responsáveis em entregar uma boa emoção e uma boa interação com você do que às vezes um estúdio grande, de orçamento grande. Porque o cara se preocupa em botar pelo menos uma legenda, o cara se preocupa em pelo menos em dar uma coisa emocionante, uma entrega artística mais verdadeira, né? Então é isso. Vamos para a próxima. Ó, para surpresa de ninguém, o Lies of P, o primeiro foi um sucesso, também graças ao. O Lies of P eu considero como se fosse um casamento perfeito, né? Foi bom para a Microsoft promover o Game Pass. Foi bom para nós aqui do Xbox. E bom até para o pessoal do PC, né? De contrapartida, foi bom também para o pessoal do estúdio, né? Que lançou o Lies of P. Teve uma projeção por causa do Game Pass, mais pessoas conheceram o jogo e foi bom para eles e foi bom para o Xbox. E para surpresa de ninguém, né? A sequência Lies of P, eles já estão dizendo aqui que vai ser em Unreal 5, né? Em novembro de 2023, os desenvolvedores da Round 8 Studios anunciaram oficialmente que já estão planejando uma sequência de Lies of P. Embora nenhum detalhe tenha sido divulgado, mesmo porque é muito cedo, né? Pelo amor de Deus, né? O jogo saiu ano passado. Eles anunciaram uma sequência que ainda vai demorar muito tempo para dar as caras. Acredito que no mínimo para mostrar alguma coisa daqui uns 3 anos. Então, e também não é um estúdio grande, né? Mas pode ser que com a força do primeiro. Fala, primo, você, bom dia, seja bem-vindo, meu amigo. É, também tem isso, obrigado. Eles anunciaram uma DLC pro Lies of P original e muito menos vão ter alguma coisa pro 2, né? De acordo com as informações de uma vaga de trabalho, parece até que também, em virtude do sucesso, eles vão aumentar sua equipe, né? Pois ele quer fazer gráficos de qualidade. Lembrando que o Lies of P, o primeiro, foi feito no Unreal 4, né? Embora vocês achem o seguinte, ah, mas legal, foi feito no Unreal 4. Gente, a Unreal 4, tanto a 3, a 4 e a 5, elas são sempre atualizadas, né? Mas claro, claro que cada uma tem sua particularidade, né? Lembrando que nem todas são basicamente iguais, né? Então, uma consegue fazer muito mais coisas que a outra não consegue, né? Mas hoje em dia o pessoal está começando a desenvolver um pouco mais na 4, mas já está começando a trabalhar mais ainda na 5, né? Que é mais nova, né? Então, para quem não sabe, o jogo já está disponível no Game Pass ainda, tá? Para PC, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series e o Game Pass. Agora,
Hoje foi mostrada aí a modelo responsável pela aparência da personagem principal de Stellar Blade. É um jogo exclusivo de PlayStation 5. A menina bem bonita. Pena que não dá para ver a foto aqui todinha, porque ela tem um corpão. Dias atrás a Sony confirmou oficialmente Stellar Blade, mas esse projeto já havia sido mostrado já há um bom tempo, né? Ele está previsto para ser lançado em algum momento desse ano, mas nenhuma data foi divulgada porque é normal, né? O jogo não está pronto, né? Então foi revelado ao público oficialmente. Na verdade é a segunda vez, se não me engano, que esse jogo ele é mencionado. Ele foi mencionado a primeira vez como lançamento que também sem data. E agora, na semana passada, foi anunciado que para esse ano, em algum momento desse ano, 2024, o jogo será lançado. E agora, recentemente, só veio mostrar a foto da menina, né? A modelo que deu origem a personagem, né? A gente não pode mostrar aqui agora, porque senão vai sair daqui, mas é uma menina com. É normal, né? É uma asiática que dá a vida a uma personagem asiática, né? Mas ali na foto ele tá com um maiô bem bonito, né? Então, é aquela mesma coisa, de mesma história de sempre, né? Salve a humanidade da extinção nesta aventura de ação. Eletrizante. Quando fala eletrizante, parece aqueles bordões da sessão da tarde, né? Não perca hoje na sessão da tarde, fulano de tal aprontando altas confusões. Não perca na sessão da tarde, né? Então, filho. Então, desenvolvido é uma coreana, né? Uma indústria, um estúdio coreano, a Shift Up. Então tá aí, ó. Tá em desenvolvimento, vai ser exclusivo. Vamos aguardar mais imagens, né? Pena que a gente não pode mostrar aqui no momento, né? Mas dá pra mostrar o rostinho dela. Não é bem parecido com o personagem. Apenas o corpo, né? Então, o Infestation 88 é anunciado. Novo jogo de terror com o Mickey da Shopee Rodoviário. É o Mickey da rodoviária. Você tá lá na rodoviária à noite, aí aparece o Mickey. Ei, moço! Ei, moço! Você tem um real? Né? O Mickey todo estragado, né? Da Shopee. Você toma até só de olhar você vê que o Mickey tá todo cagado, né? Todo borrado de Nutella. O ano de 2024 mal começou. Pois agora o Mickey chegou! O Mickey, amigão da galera. Dá até pra dar um beijo nele e derreter sua boca. Ah, Mickey! Mano, tô zoando, é só pra brincar, né? Então tá aí, ó. Mas Marcelo, por que que aconteceu isso? Porque agora o Mickey entrou em domínio público, filho. Igual o ursinho Puff, né? Pra quem não sabe. Esses personagens, eles têm. Lá nos Estados Unidos, depois de um certo tempo, os personagens caem em domínio público, né? Aí você consegue fazer filmes da forma que você quiser com o personagem, como foi com o Ursinho Puff, né? Tem um filme do Ursinho Puff, é o Puff mesmo da Disney, em forma de terror. E agora que o Mickey caiu em domínio público, já era, filho. O mundo nunca mais será o mesmo. Dando a chance praticamente qualquer pessoa. Fazer o que quiser com o personagem. Agora, filho, vai ter o Mickey sacana, Mickey de rodoviária, o Mickey pedinte, o Mickey sarado, o Mickey porradeiro, o que o pessoal quiser, cara. E com isso em mente, o estúdio conhecido como Nightmare Forge Games anunciou oficialmente horas atrás seu primeiro projeto de Infestation 88, que conta com nada menos que o Mickey de rodoviária. Meu, o cara vai se dar bem, né? Parece que eu não conheço esse estúdio, não conheço, mas o cara pegou uma grande oportunidade, né?
Mickey Rambo? Mickey todo sarado. É o Mickey, filho. É o Mickey de rodoviária. Como você é um exterminador que trata de infestações sinistras causadas por, né? Por versões distorcidas de personagens clássicos de e lendas urbanas. Caraca! Vamos ver. O Mickey de rodoviária. Caraca, filho. Mas tá bem feito, né? Cara, coitado do Mickey. Nem come direito. Olha a barriguinha do Mickey. Trincada. Got a bit of an infestation here at the storage facility. Thought it was just Ó, rodents, Mickey but de rodoviária. something else in here. There's nests. They're everywhere. Tried Tá to take maneiro, care of hein? them ourselves, but things have escalated. Isso! Exterminator O tamanho Rocco. daquela ratazana! Helpless before. O cara tá soltando gás de peido. Eita! Eita! Pegou o cara lá por trás! Caraca! Maneiro! Caraca! Maneiro, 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 maneiro! Caraca! Passou um ratinho monstro, passou outro, passou uma ratazana gigante! Caraca! Tá aí, ó. Principais características. Cada episódio contará com um personagem clássico ou lenda urbana diferente. Lobbies públicos e privados. Proximidade de combate, bate-papo por voz global. Elabore uma estratégia para sua missão. Encontre uma fonte de eliminação de infestação. Sistema de progressão. E suporte a NVIDIA DLSS. Só por enquanto é só na Steam. A Steam informou, confessou suporte a PTBR nos menus e legendas. Pô, maneiro. Aí, fica de olho aí, gente. O Mickey de rodoviária tá chegando. O Mickey de rodoviária que mora no banheiro de rodoviária. Já sabe que o bicho é radioativo, né? Aí, se você encontrar ele, der um beijo, tua boca derrete. Caraca, maneiro, maneiro, maneiro. Agora, filho, agora o mundo nunca mais será o mesmo. Agora que o Mickey caiu em domínio público, segura suas calças. Tá doido. Daqui a pouco vai ter até o Kid, o filme, o Mickey é bem galudo. Ai, vamos trocar de ideia lá. Já chega de Mickey de rodoviária. Ah, o presidente da Square Enix promete ampliar significativamente o uso da inteligência artificial em 2024, hein? Vamos ver o que o rapaz vai fazer, né? O atual presidente emitiu, recentemente uma carta para celebrar a chegada de 2024, juntamente com um longo comunicado sobre os planos da empresa para esse ano. Uma parte chamou bastante atenção. E deixou claro que a Square Enix fará bastante uso da inteligência artificial, principalmente para aumentar a produtividade e desenvolvimento. Isso aí, ó. Caraca, ó, o presidente, rapaz, todo na beca, aquela calça toda justa, né? Parece até um super-herói, né? E também comentou sobre os planos para reforçar a capacidade nas áreas de desenvolvimento, publicação de conteúdo, reestruturação interna e otimização na alocação de recursos para o desenvolvimento das áreas de negócios selecionadas e, claro, aposta na inteligência artificial. Então ele quer reformular a empresa, né? Isso é até importante, né? Porque acho que a Enix, ultimamente, pelo amor de Deus, né? Se tornou uma fábrica de lançamentos, mas não com muita qualidade, né? A Larian está trabalhando para resolver problemas de perda de progresso em Baldur's Gate 3 no Xbox. É maravilha, hein? Eu pensei até que a versão de Xbox ia sair mais redondinha.
Após meses de espera, Baldur's Gate 3 foi lançado recentemente para Xbox Series, mas infelizmente não é uma boa notícia, pois grande parte dos jogadores relata problemas bastante chato, né? É o problema de progressão, né? É uma coisa bastante chata, né? Você investe horas, aí às vezes você consegue itens que são extremamente raros, difíceis, e você acaba perdendo o seu progresso todinho, tudo que você fez, né? Isso é uma coisa muito chata, né? O estúdio também confirmou e que avisou que para a própria Microsoft está ajudando a corrigir esse problema. Também foi compartilhado uma solução alternativa para o sistema CrossSave da Larian, né? Vamos ver o que eles estão falando aqui. A gente é mais fácil ver a solução, né? Como que é a solução? Crie uma conta na Larian. Aí tá aqui, ó, o endereço da Larian. 2. Vá ao menu de opções do Xbox em jogabilidade, ative o CrossSave vinculando sua conta com Larian e Xbox. 3. Daqui para frente, os seus últimos 5 salvamentos serão automaticamente enviados para os servidores da Larian. É importante que você saia do jogo antes que o upload seja concluído. O upload é concluído quando uma mensagem sincronizando o salvamento em nuvem não estiver mais visível. Se o bug do firmware ocorrer, será necessário reativar a funcionalidade CrossSave na tela de opções. Isso pode dar acesso a outros jogos salvos que foram enviados com sucesso. Isso aí, então isso aí na realidade é o método que a Larian tá passando pra gente, né? Hideo Kojima fornece uma atualização sobre o desenvolvimento de Death Stranding 2 e OD, né? Estamos oficialmente em 2024, óbvio, né? Até agora, né? Um ano que promete ser muitos lançamentos de peso e nesse meio há uma chance de algum projeto de Kojima ser lançado, mas nada foi confirmado até o momento. Eu acho que nenhum dos dois, pelo menos só se tiver um terceiro aí que já estava no sovaco há um bom tempo, porque esse OD ele foi só mostrado alguma coisa na TGA esse ano passado, final do ano passado. O Death Stranding 2, duvido que esteja no meio do projeto. Deve estar ainda na fase, quase ainda chegando no meio. Bem, também que ele foi anunciado há pouco tempo, né? E para celebrar um ano, o Hideo Kojima emitiu um comunicado em seu perfil oficial do Twitter, que é o X, né? Enquanto solta uma rápida atualização sobre o desenvolvimento de Death Stranding 2 e OD para o Xbox. A respeito de Death Stranding 2. Afirma que o jogo encontra no processo de dublagem em japonês neste ano, bem como continua a gravar o OD. Então tá fazendo os dois ao mesmo tempo. Então é basicamente isso. Então não tem muito. Já trabalhando nos dois projetos e vida que segue. Vamos esperar aí cena dos próximos episódios, né? Se fosse uma coisa mais relevante, já tava mais lá pra cima, né? O Little Nightmare Enhanced Edition foi classificado pelo órgão de. Esse órgão aqui que eu não sei o nome. Tá o nome. Tá uma abreviação, né? O ESRB. A versão atualizada do jogo pode ser lançada em breve. Foi descoberto recentemente que tudo indica que a Bandai Namco está planejando lançar uma versão atualizada do primeiro Nightmare, Little Nightmare, né? Pois a nova edição foi classificada no Entertainment Software Rating Board. Ai, eu tô de espirrar, mas foi embora, mano. Essa nova edição foi intitulada Enhanced Edition e tem como plataformas PC, PlayStation 5 e Xbox Series, embora nenhuma data tenha sido divulgada. Claro, né?
Você acabou de classificar no órgão. Tu acha que já tem alguma coisa a mais? Claro que não, né? Mas como essa classificação sugere que o lançamento pode estar muito próximo. Embora a Bandai Namco pode anunciar oficialmente a edição nas próximas semanas. Também pode ser, né? A Enhanced Edition ofereceu aos jogadores melhorias e com suporte em resolução 4K, ray tracing, áudio 3D e 60 FPS e muito mais. É, eu acho até que eles vão fazer isso aí em virtude até para poder reforçar a mente da galera para possivelmente quando o 3 for lançado, né? Que o 3 eu duvido também que seja lançado esse ano, a não ser que esteja bem adiantado, né? É uma tua chance de ser lançada uma atualização gratuita para os proprietários do jogo base. É, nós temos o jogo base, né? Mas vamos aguardar aí sendo os próximos episódios, né? O que temos na mão apenas que o jogo está sendo desenvolvido, né? Uma atualização de geração, né? Então, agora tem um rumor, né? Isso aqui eu achei interessante, né? O Bayonetta Trilogy está sendo desenvolvido para o Nintendo Switch 2. Isso é legal até mesmo, seja por dois, porque ele sendo lançado dessa forma é bacana, porque se ele for lançado e derem um tapa maneiro nele, por exemplo, até mesmo para botar mais taxa de quadro, uma resolução mais alta, sendo que o terceiro é o mais ambicioso da série, isso é uma coisa bacana, né? Você lançar tipo uma versão definitiva remasterizada, né? Como o pessoal costuma dizer, né? Dá um tapa nas texturas, corrige alguns erros, melhora um pouco a jogabilidade, aumenta a taxa de quadro, deixa os três rodando a 60 quadros. Vale lembrar também que o Bayonetta 1, ele foi remasterizado para a geração passada, né? E para quem não sabe, porque mas por que o Bayonetta 2 e 3 não saiu pro Xbox One e não saiu pro PlayStation 5? Simples, porque quem bancou Bayonetta 2, quem bancou Bayonetta 3 foi a Nintendo. A Nintendo bancou, né? Então, no, o Bayonetta, o primeiro Bayonetta, ele não foi um sucesso para as plataformas, né? Se tivesse sido um sucesso, já tinha lançado Bayonetta 2 e 3 até para essa geração atual, né? Coisa que não foi o caso, né? Pena que Bayonetta 2 e 3 só tem no console da Nintendo. É, exatamente, ô Glauza. Simplesmente porque não fez sucesso o suficiente na. Tivesse feito sucesso, com certeza a Sega já tinha lançado para PlayStation 5 e Xbox Series. Já tinha. Mas só que quem bancou o Bayonetta, quem chegou junto foi a Nintendo. A Nintendo nesse lado é até mais inteligente que a própria Microsoft. Abraçou lá o Bayonetta. Lançou para o Wii, acho que foi o Wii U, e depois agora vai lançar o. E lançou o 3 para o Switch, né? Então, e é legal que saia assim, né? Isso, eu acho que tem que ser uma versão revisada, corrigir os problemas que eventualmente os jogos tenham e fazer tudo rodar 1080 a 60. Minha opinião, né? Enquanto o próximo ainda não chega, há novos rumores envolvendo uma próxima geração da Nintendo, que ainda não foi confirmada. Que volta à internet, nenhuma informação oficial foi confirmada pela Nintendo, mas alguns veículos trouxeram algumas notícias. Até mesmo porque não faz sentido, no momento, você, ainda mais agora, véspera de Natal e Ano Novo, em janeiro, você anunciar um próximo Switch, já que o atual está vendendo muito bem, obrigado, né? Então, não faz sentido, né? E o Bayonetta 3 será um pacote, os três da franquia, com diversos aprimoramentos gráficos de desempenho, inclusive HDR. É isso que eu falei, né? É o mais inteligente, né? Você melhora o produto e lança, né? O Insider concluiu dizendo que o jogo terá suporte e retrocompatibilidade e poderá reproduzir no Switch 2 com melhorias. Porra, claro, né? Pelo amor de Deus, né, cara? Se você não fizer isso aí, é melhor você vender pão na rua. Então, aí antes de a gente partir para game de novo, eu vou conversar com vocês aqui, trazendo um pouquinho mais de mundo pop, né?
Possíveis filmes que vão bombar esse ano agora de 2024. Temos aí o Joker 2, né? O Coringa 2. 4 de outubro desse ano. Né? O Coringa. Isso aqui também tem nada a ver. O Divertida. Né? Divertida. Tida 2, né? Divertidamente 2. Dia 14 de junho, né? A menina já adolescente. Eu nem sabia disso. É porque tá separado, né? Acho que era junto, né? O mesmo filme. Um novo filme do Senhor dos Anéis. A Guerra de Rohirrim. Aí tem a segunda parte da Guerra de Rohirrim. A história não contada por trás do abismo de Helm, centenas de anos antes da fatídica guerra. Mufasa, o Rei Leão, estrear em dezembro. O Rei Leão também. Temos aqui Duna parte 2, que ainda parece que aqui não está com a data para seu lançamento, Duna 2. Ah, o remake de A Cor Púrpura, esse aqui é um filmaço, cara. Quem não viu, veja A Cor Púrpura para depois ver o remake. Né? O remake da Cor Púrpura. Filme muito bonito, fala sobre escravidão. O Deadpool 3, que estreia em julho. Julho! Que vai ter aí o Wolverine, já não é mistério para ninguém. Caça-Fantasmas 5, dia 29 de março, mesmo meu aniversário. Vai ter o Paul Rudd. Meu Malvado Favorito 4. 3 de julho desse ano. É maneiro. Eu gosto mais do primeiro, do meu Malvado Favorito. Kung Fu Panda 4. Né? Dia 7 de março. Ou mais um filme pertinho do meu aniversário. E eu acredito que é o próximo filme do Sonic, né? E Sonic o filme, né? Não sei se só botou como Sonic, não sei se esse filme vai sair esse ano, né? Porque o primeiro Sonic já saiu, né? Então já tá aí, né? O tio Bob Cockett, já saiu da Activision Blizzard, né? Já foi dessa para melhor. As decisões aí aquela coisa, né? Quando. Não digo quando o gato sai, os ratos fazem a festa, né? Mas agora você escuta o que o pessoal pode falar sem represália do cara, né? Tá dizendo aqui, o Bob Cox arruinou o Call of Duty, dizem diversos funcionários. As suas decisões foram prejudiciais. É sério? Nem percebi! Meu Deus! Então teve gente que, por exemplo, semana passada, o Bob Cox se despediu-se oficialmente o seu cargo de CEO da Activision Blizzard. Os funcionários da empresa aproveitaram a oportunidade para revelar alguns fatos menos felizes sobre o seu trabalho, sobre a liderança do ex-chefe. Cristina Polak, ex-programadora, criticou as decisões de liderança de Cockrent, dizendo que impactaram negativamente os jogos. Isso que disse para a plataforma X. Trabalhei com COD por 2 anos como programadora na Demoware. As decisões de Bob pioraram o nosso trabalho de funcionário. Nas discussões que se seguiram, ninguém quis falar primeiro. Então eu exigi que fosse demitido à frente de todos. Polak também não é uma única profissional que fala abertamente sobre o impacto de Cockrent na organização. O gestor de comunidade Andy Belfort também falou sobre uma tomada de decisões que Bob afetou o moral, né? Vou quebrar meu silêncio para compartilhar um impacto engraçado. Enquanto planejávamos o lançamento de Overwatch 2 na Steam,
Minha equipe avisou, com meses de antecedência, que seríamos bombardeados nas análises. Imploramos por mais informações, mais detalhes e mais recurso para nos ajudar com o fluxo previsto. Tudo negado categoricamente, disse Belfort. Quando questionado sobre decidir lançar na Steam sem ajuda adicional, Bob concluiu. Então, curiosamente, já há anos como nome associado à situação pelas boas dentro da Activision Blizzard, em declarações, vem reforçando isso, conforme o post já a seguir. Cara, assim, não é à toa que as coisas começaram a se deteriorar com ele, né? E o mais estranho disso tudo é as coisas piorando. Ele conseguiu renovar, se conseguiu se renovar como CEO, né? Isso que é o mais estranho, né? Aí vale uma boa notícia para vocês, ó. Nunca goste a mesma a me, uma Nunca foste. Ah, tá, porque tá aí em Portugal. Escape Home. Experimente esse jogo grátis na Epic Store. Então o jogo tá de graça, tá? Na Epic Store. Deixa eu ver aqui o período que tá de graça. É um jogo de quebra-cabeça. Essa versão oferece pela Epic é a versão base, sendo que existe outra que inclui o passe de temporada, mais caro, né? Óbvio, né? Então, bom, tá de graça e não diz aqui o período, né? Então, Escape Academy, tá de graça, tá? Na gravação desse vídeo, tá? Então, não sei até quando vai ficar. Ah, fica a dica. Xbox 2024 e 2023. Foi bom, mas o novo é mais empolgante, né? É um novo ano, né? Como são as coisas previstas para o Xbox? O Avowed, que não tem data de lançamento. Hellblade não tem data de lançamento. O Fallout foi adiado ano passado para 2024. Não tem data. E o Call of Duty 2024, né? Esses aqui são só alguns que. Algumas informações que ainda temos até agora, esse de ano, né? Aí temos também aqui, ó. Exclusivos em desenvolvimento por parceiros ou em colaboração. Tem o ARA, Microsoft Flight Simulator 2024, Towerborn e o Dangers of the Interberg, né? Para 2024. Isso se não chover, né? Isso se não chover, se não for adiado, né? Aí temos mais aqui. Possíveis surpresas do Xbox Studio: Clockwork Revolution, Contraband já havia sido já como se diz adiado em virtude até mesmo por causa do Redfall e o Sword of Midnight também. Então esses são os jogos aí que nós temos aí para possivelmente para 2024 e talvez até alguma surpresa como início de ano. Não tem como bater o martelo, né? PlayStation 2024, diversidades e parcerias. Vamos ver se tem alguma coisa já aqui, ó. Jogos ou apoiados pelo PlayStation. Tem o The Last of Us Parte 2, 2024, que vai ser dia 24 de janeiro. O Rise of the Ronin, dia 22 de março. Mesmo meu aniversário. MLB deixou a temporada de 2024, vai sair dia 24 de abril, né? Engraçado, é né? 24 com 24, né? 24 de abril de 2024. Destiny 2, a forma perfeita. Dia 4 de junho. E Stellar Blade, que ainda não tem data de lançamento. Esses são só alguns jogos e principais jogos de parceria. Glamblue Fantasy Relink, que é um jogo de luta, dia 29 de janeiro.
Helldivers 2, dia 8 de fevereiro. Final Fantasy VII Rebirth, dia 29 de fevereiro. E Four Stars, início de 2024, mas também sem data de lançamento. E só. E são os principais jogos aí para início de ano ainda do PlayStation também. Então, nem o Xbox nem o PlayStation ficaram de fora. Agora vale a gente aguardar mais informações, mesmo porque início de ano, né? Início de ano, sabe como que são as informações, né? Ainda são muito escassas, né? Então vamos aguardar. Quero agradecer a companhia de vocês que ficaram no vídeo até agora. Meu muito obrigado. Espero ter a presença de vocês aqui amanhã, de novo aqui na Twitch. E se por acaso eu errei ou falhei, eu posso melhorar, ou vocês querem outro tipo ou mais informações na gravação desse vídeo, deixe nos comentários. Meu muito obrigado. Joguem bastante, se divirtam. Não deixe que ninguém influencie vocês negativamente ou que diga para vocês que vocês não podem ou que o jogo não é para vocês. Joguem tudo que vocês tiverem vontade, beleza? Um forte abraço, muito obrigado, fiquem com a força e até o próximo vídeo. Obrigado, meus amigos! E feliz 2024! Foi. Que maravilha, hein? Maravilha, meus amigos. Isso aí. Rápido, ligeiro, gostoso, intenso. Com Mickey de rodoviária. Olha o contraste, né? Mickey de rodoviária versus carinha, garinha de menininha. Que menina linda, né? Essa é legal que os asiáticos têm um rostinho que parece que eles parecem que vivem numa outra timeline de tempo e espaço, né? Parece que eles envelhecem bem menos que a gente. É bem bacana, eu gosto de todo mundo, eu gosto de ser humano, né? Pessoas que são legais, né? Eu tenho, para quem não sabe, eu tenho umas primas que elas são japonesas. Meu tio é japonês e as minhas primas são japonesas. Eu nunca treinei elas à idade, né? Porque também parece que vivem numa bolha de formol. Parece que eu me derreto mais rápido e elas ficam mais conservadas. E olha que, assim, eu não bebo com regularidade e não fumo, né? Então, beber eu bebo de vez em quando, mas fumar não fumo não. Eu já sou assim acabado, imagina se eu bebesse e fumasse direto, né? Mas é legal. Quase ia apagar a luz aqui da câmera. Então, vamos ver se chegou mais alguma coisa. Acho que não chegou não. Mas é, pelo menos chega. Ah, chegou. Com um vasto mundo aberto para ser explorado, Outlaws ganha novas informações. Olha, não deixa papai sonhar não, cara. Se esse jogo de Star Wars realmente sair dessa forma que eles estão mostrando aí, vou te falar, realmente. Aí você pode dizer que, no mínimo, que a geração atual está começando a amadurecer, né? Bom, eu só espero que a Ubisoft não esteja fazendo igual muitos outros fazem, né? Eles acabam mostrando algo assim que se diga assim, nossa, que incrível. Aí quando você vai jogar, é aquela decepção, né? Eu só espero. Até mesmo porque a Ubi já tá num ponto onde não pode mais errar, né? Ela tá num ponto ali onde é basicamente ou é vencer ou vencer, né? Se você fizer um mau trabalho, filho, significa o fechamento do estúdio, né? Esse que é o lance, né? Você não tem muito para onde ir, né? É que nem a Capcom, né? Há um tempo atrás. Ou é vencer ou vencer. Ou você vence
e se recupera, ou você de fato você fecha as portas. E chega, se você para para ver a quantidade de IP, a quantidade de jogos, a quantidade de coisa que essas empresas têm, você para para analisar tudo que ela já fez, tudo que ela tem, aí você vai dizer assim, cara, como é que pode uma empresa tão grande, tão, né, tão relevante, tão dominante no mercado, tá passando fome, né? Chega a ser até estranho, né? Como é que pode uma empresa que tem tantas franquias, tantas propriedades intelectuais fodas, tá passando fome, né? Eu digo, ela, a Konami, a Capcom, né? A Ubi. Como é que pode, né? Ter tanto jogo bom, tanta franquia maneira e tá passando fome, né? É o famoso rico pobre, né? O cara é rico de talento, rico de coisas maneiras, mas que tem o grande problema. É o grande problema de você não conseguir entender o mercado e nem se entender como indivíduo, né? É uma empresa que não tem identidade, né? Não tem qualidade e não tem. E se você parar para ver os jogos da Ubi, normalmente são jogos assim, até um certo ponto eles não são feios. E a Ubi tem sempre o capricho de botar ou legenda ou e muitas das partes até você colocar legenda e dublagem. Eles não são um estúdio porco, né? Eu gosto da Ubi, né? Eu gosto bastante. E quando a gente fala essas coisas é porque a gente fica chateado, né, cara? Ele não é uma empresa de fundo de quintal, é uma empresa grande, com ideias grandes, coisas grandes, e você vê ela tropeçar em coisas tão básicas, né? E às vezes hoje em dia, é aquilo que eu falo, a gente tava falando de jogo indie, né? As empresas perderam a mão de alguns jogos e acha que sempre aquele jogo tem que ser o porra, aquele P das galáxias, tem que ser, não, esse jogo aqui para fazer tem que ser uns 300 milhões, porra, sabe? E o pessoal acaba se perdendo naquelas coisas mais básicas onde o estúdio indie, pelo menos graças a Deus, muitas das partes, às vezes tem acertado, né? Que é um fator diversão, fator gameplay. É o fator uma boa história, um bom roteiro. Porque o mercado não tá saturado. O que tá saturado é a falta de vontade, a falta de planejamento, a falta de amor. É isso que tá faltando, né? É que nem filme. É filme igual filme de herói, né? Pra mim não tá saturado. O que tá saturado na realidade, o que o pessoal não tá sabendo fazer são filmes que contem uma boa história, né? Conte uma boa história, um bom desenvolvimento de personagens, personagens secundários. É isso que na realidade o mercado tá em falta no caso no, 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 no em, em, em filme de herói, né? Não é pelo fato de ser herói. O fato é de você contar péssimas histórias. Você tem tanta história boa, tanto quadrinho bom, tanto arco maravilhoso nos quadrinhos, tudo pronto, tudo com storyboard, tudo já maneiro. Mas parece assim. Não, isso aqui tá maneiro, mas eu vou fazer o bolo da minha vontade. Aí o cara, em vez de botar açúcar, ovo, farinha, fermento, não. O cara coloca, não, vou botar só fermento. No lugar do ovo, eu vou colocar aqui uma maçã. No lugar do açúcar,
Eu vou botar chocolate. Aí, porra, aí o cara pega uma porrada de coisa, modifica pra cacete. E fora a modificação, um roteiro horroroso que não faz sentido com nada. Aí, porra, você quer ter sucesso de como, cara? Aí é que nem aquela coisa. É igual, ou, às vezes a Disney parece igual a Microsoft, não tem critério de qualidade nenhum. Porra, contrata um roteirista de bosta pra botar lá no Homem-Formiga 3. Porra, sabe, tem umas economias tão porca. Faz um filme tão preguiçoso, aquele do Homem-Formiga, pra colocar um personagem, porra, grande, poderoso. Era no mínimo para aquele filme do Homem-Formiga ser dividido em duas partes. Para você botar um personagem poderoso lá como é o Kang, né? Você fazer em duas partes, botar mais participações especiais naquele filme, fazer um roteiro maneiro. Porra, o roteirista não sabia nem que era Kang o Conquistador, cara. Só o Homem-Formiga deu conta do cara, porra. Aí como é que você quer que as coisas dê certo? É igual o filme do Flash também, né? O filme do Flash tem um arco maravilhoso, cara. Eu não li o quadrinho, eu vi a animação, ponto de ignição. Porra, é foda! Podia ter usado o ponto de ignição lá do Flash para você contar uma nova história, né? Fazer uma ligação com esse universo que o James Gunn tá criando. Não. Acabou que eles conseguiram fazer uma. Era um filme que já era pra ter sido lançado desde 2015. O filme foi uma merda. Passou por refilmagem. E no final das contas, não mudou nada de nada. Né? Você poder mostrar as telas da live. Mas, ó, fala, Filipinho, mas qual a tela da live? A de sábado passado? Ah, tetas. Não, você pode mostrar não, cara. Eu faço coleções de tetas de streaming. Ah, tá. Só que isso eu não posso não, cara. Não tenho do sal ainda. Ah, tá. As tetas. Ah, tá. Legal. Então, beleza, cara. Boa sorte na sua coleção. Tranquilo. Bom dia pra você, tá? Então, beleza, cara. Vamos terminar a live de hoje. Então, beleza, filho. Parabéns pra você aí, tá? Cara, ainda tem que ver esse Godzilla, cara. Eu vi aqui, ouvi o primeiro Godzilla, gostei muito daquele Godzilla. Não vi o Godzilla versus Kong, eu não vi. Como também não vi aquele filme do A Ilha do Macaco. Tem o filme do Kong, aí tem o filme do Godzilla e tem o filme dos dois, né? Godzilla vs Kong. Também não. Cara, não vi nenhum. A Ilha. Tem um filme do. Primeiro foi o filme do Godzilla. Depois teve o filme do. A Ilha da Caveira, que é do Kong. E depois teve o Kong versus. Godzilla vs Kong, uma coisa assim. E agora teve. E agora vai ter esse agora, né? Também não vi. Cara, eu vi os Caça-Fantasmas, cara, esse 4 aí, mas não gostei muito não. Os Caça-Fantasmas só aparecem no final, cara. Eu não achei muito legal, não. Não é ruim, mas eu achei que os Caça-Fantasmas poderia ter aparecido mais, né? É igual aquele filme da Netflix, onde você tem lá a série do He-Man. O He-Man só aparece no começo e no fim do seriado, né? Caça-Fantasma vai, pô. Eu acabei de falar aí na gravação. Vai sair em março. Na realidade é os Caça-Fantasmas 5, né? Vai sair mais. Vai sair.
Entendeu? Vai sair mais. Bom, quero agradecer a presença de vocês que ficaram no vi ficaram na live até agora. Eu muito obrigado, tá? Espero que vocês tenham um dia maravilhoso. Sim, vão aparecer mais, tá? Espero que vocês tenham um dia maravilhoso. Muito obrigado pela presença. Para vocês que de repente estão só escutando e vendo a live aí, meu muito obrigado também pela presença. Espero que 2024 seja um ano melhor para todos nós, né? Às vezes financeiro, amoroso, ou os dois, ou em game, né? Você viu o terremoto em Tóquio? Não, não vi não, cara. O pouco da informação que eu soube foi o tal do Gui Santana gravou um vídeo. Ele tava lá, acho que lá no Japão, e tava gravando no momento que aconteceu. Só isso. Não tô sabendo de mais coisas do terremoto, não. Não sei nem se aconteceu alguma coisa de pior. Mas depois eu até vou ver. A gente até comenta aí mais tarde. Tranquilo? Então vamos mandar nossas forças aí pro pessoal do Japão. Se tiver alguém do Japão aí, aqui do Brasil, uma força para vocês aí. Obrigado pela presença, tá bom? Hoje um avião com 300 pessoas bateu lá no Japão. Caraca. É, só espero que ninguém tenha se machucado, né? Complicado. Mas obrigado pela notícia aí, Felipinho. Tá? Agora sem mais essas coisas de você já botou no início, tá? Caraca. Complicado, né? É uma pena. O pior é para quem fica, né? Perder um parente, um amigo, uma esposa, um namorado, né? Complicado. Os sentimentos das pessoas que faleceram, sentimentos do canal. Obrigado pela presença de vocês, tá? Fiquem com a força, muito obrigado e até amanhã, tá bom? Gente, sucesso para vocês, muito obrigado, tudo de bom. Espero que o dia de vocês seja maravilhoso, né? E não deixe ninguém diga para vocês o que vocês podem não jogar, tá bom? Muito obrigado. Você está no MX, você está numa boa. Muito obrigado, fique com a força e até amanhã. Muito obrigado, meus amigos. Fui! Valeu, gente, demais pela presença. Fui! É isso aí, meus amigos.